Então por que esse fedor? Eu que não tomei banho! Credo, Drongo! Pateta! É você! Me dá um autógrafo! Mas, Drongo, por que não pediu autógrafo pro Mickey e pro Pato Donald quando eles vieram aqui? É que eles são muito patetas! Luigi! Olá, seu cliente! O que podemos fazer por você hoje? Fazer pra mim? Pode ser uma massagem no pé! Eu não vou fazer! Mas aqui a gente faz entregas, meu senhor! Sim! Eu vim pedir uma entrega! Ótimo! O que vai ser? Cadê o pacote? Que pacote? O que você vai mandar entregar? Eu esqueci em casa! Jaca torta! Gênio! Como assim, gênio, Drongo? Ele sabe que a gente leva as coisas pra lá e pra cá. E já nem trouxe, porque a gente busca na casa dele. Uau! Boa ideia, Drongo! Pode ir buscar! Ai, não! Aí é trabalho em dobro! Aí sim! A gente ganha em dobro! Vamos! Eu vou junto pra abrir a porta! Jaca torta! Ele é muito tongo! Não é, não! Ele é um gênio! Está descansando antes de andar bastante! Uau! Ai, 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 ai! Pelo jeito, é longe! Precisa de mais descanso! Jaca torta! Acho que é por aqui! Como assim ele não sabe o caminho de casa? Não fale assim do Pateta, Mongo! Você não entende o nível de inteligência dele! Inteligência de uma batata seca, isso sim! Elogiando ele agora! Né, Mongo? Quê? Ei! Obrigado, Mongo! Mas batata não pesa! Luigi! Assim vai demorar! É longe! Vamos descansar também, Mongo! Descansar! Uhul! Aí! Drongo, eu te pego! Já reviramos sua casa e não achamos em lugar nenhum, Pateta! E agora? Eu não lembro aonde eu pus! Luigi! Os gênios são distraídos, Mongo!
São distraídos de vez em quando. Não sempre, né, Drongo? Ah, Luigi! Onde será que está? Mas o que era essa encomenda? Era o meu chapéu. Hã? Esse que está aí na sua mão. Hã? É esse mesmo. Achou! É um gênio! Jaca torta! Tá, agora vamos lá então pra fazer a entrega. Não precisa mais. Como assim? Eu ia mandar o chapéu pra mim mesmo, porque eu estava sem chapéu. O quê? Agora que eu achei ele, não preciso mais. Ah, Luigi! E quem vai pagar a entrega pra gente? Mas, Mongo, não precisou fazer a entrega, então vocês não fizeram nada. Mas vocês não tiveram que trabalhar, Mongo! Mongo, pare! Você não entende os gênios! Inscrevam-se no canal e ativem o sininho para verem mais aventuras de Mongo e Drongo!